No Piauí, a direção estadual da Organização das Cooperativas do Brasil confirma para julho um dia especial para o cooperativismo. O Dia de Cooperar 2017, ele vem com o mesmo viés, que é de ajuda, né, trabalhar a questão dos ODS. A ONU tem nos apoiado nesse sentido e nós estamos pegando toda aquela proposta da ONU, né, para estar incluindo em projetos sociais, socioambiental. Então, no dia 1º de julho acontecerá a grande celebração das cooperativas, onde todos trarão prestação de serviço à comunidade. Como as cooperativas estão se preparando para esse evento? Bom, durante todo esse mês, né, que segue antes da são prévias, então cada cooperativa ela tem uma ação. Essa ação ela deve ser uma ação contínua. Vou citar o exemplo da nossa cooperativa lá do Grande Disseu. Nós adotamos uma praça, estamos cuidando dessa praça e junto a isso, outro projeto grandioso será a alfabetização de adultos dentro da cooperativa. A importância desse evento é mostrar que o cooperativismo veio para ficar, né? Principalmente no segmento financeiro, né? Onde a gente possui todos os produtos e serviços bancários, né? Só que com taxas e valores diferenciados, né? Com isso alavancando o crescimento não só das empresas, né? Como da pessoa física também. Né? A gente está passando por um cenário econômico complicado, então hoje qualquer redução de custos que você venha a ter, né, tanto do lado financeiro pessoal como para a empresa, é significativo, né, na economia. E o Sicoobi, como uma cooperativa financeira, ela vem com esse intuito, né, de dar todo o suporte financeiro, né, e com as mesmas garantias hoje que o banco pode estar ofertando. Dirigentes da OCB Piauí acertam detalhes para o dia do cooperar, com apoio de parceiros importantes, como a Igreja, OAB e SENAC. A meta é mobilizar as cooperativas do Estado com serviços à população. Dia 1º de julho, na Puticabana, a partir das 16 horas, teremos uma grande festa do cooperativismo. O Papa Francisco já mandou uma carta parabenizando esse ato de cooperar, que vai ser uma série de eventos, de atividades, shows, brincadeiras, ação social, tirada de título, identidade, enfim, uma série de atividades, juntamente com a Arquidiocese de Teresina, a OAB, outras instituições importantes que vão estar, junto com a OCB, fazendo esse gesto de essa corrente do bem. Percebe o cooperativismo muito associado também a ações de responsabilidade social. Qual a importância dessa vertente, desse viés no cooperativismo? Olha, as Nações Unidas já entenderam que a OCB presta um relevante serviço. Os objetivos do desenvolvimento sustentável das Nações Unidas estão já assimilados ao cooperativismo, que é a erradicação da pobreza, redução, eliminação da fome, igualdade entre homens e mulheres, a questão ambiental, tudo isso as nossas cooperativas do mel, a cooperativa de soja, a cooperativa agrícola, enfim, elas promovem no seu dia a dia. E por isso é que nós estamos sempre buscando o bem comum, que é unir os pequenos através do crédito, da educação, do transporte, da economia solidária. Nós fazemos isso muito bem. E nós estamos crescendo. Piauí já temos 64 cooperativas, pretendemos até o final do ano termos 100 cooperativas, que é o objetivo maior, que é o bem comum.